Nós estamos na cidade de Marília, no interior de São Paulo, e hoje é dia de viajar. Nós vamos para Campinas, aeroporto de Viracopos, voando com a Azul Conecta, a nova empresa, o novo braço da Azul Linhas Aéreas, no ramo subregional, com o Cessna Caravan. É uma edificação antiga. Tem aqui um saguão pequeno. A lojinha da Azul, balcão da Localize. Esse é o espaço aqui, que não deve dar mais do que 300 metros quadrados. Estacionamento lateral aqui para algumas vagas, táxi. E aqui tem um panoramazinho do pátio. Aqui do lado tem um hangar do Aeroclube de Marília. Lá ao fundo a seção contra incêndio. E lá, deixa eu ver se eu pego legal. Lá mais ao fundo tem uma oficina de aviões, né, de manutenção, que está repleto de pequenos aviões. É Baron, é Navajo, é Seneca, tem vários aviões, Curisco. A Azul, ela está operando aqui agora até dia 15 de setembro, com 3 voos diários com o Cessna Caravan, muito mais para ajuste, muito mais para adaptação. E só que a partir desta data ela vai começar a voar com o ATR num voo diário somente. Um voo que vai ser daqui 5:30 da manhã. Tem um balcão da Voipaz, mas a Voipaz não está voando aqui. Então vai ser, quando esse vídeo for para o ar, a Azul já vai estar voando com o ATR num voo diário só. Hoje eu estou gravando aí no começo de setembro. Ela está voando 3 voos diários com Caravan, né, que é para 9 passageiros. Você já viu o vídeo que eu gravei na vinda de Campinas para cá. E agora o Caravan não voa mais para Marília e vai ser substituído pelo ATR. Essa construção, ela tem bem o estilo das bases aéreas. Dentro dos aeroportos, né, comerciais, existem as bases aéreas. Aliás, a base aérea de Congonhas, muito parecida, lógico, as devidas proporções, né? Mas é a torre de controle é, na realidade, um elevado, né? Que não tem controle aqui, na realidade tem uma estação de rádio. Mas é muito bacana, com certeza deve atender as necessidades da cidade. O acesso com portal e raio-x, mas é liberado.
pátio de Marília. O voo vai ser um voo noturno, né? Completo até Campinas. Até a próxima. Boa noite a todos, tudo bem? Sou o comandante Bruno, junto com o copiloto Manfrinati. Nós estamos indo para Campinas, aeroporto de Viracopos. O tempo estimado de voo é aproximadamente 1h20, tá? Até chegar lá. Vou pedir a gentileza de ficar com o cinto passado durante todo o trajeto. Tá? Temos água aí para vocês, podem ficar à vontade. E estamos aqui na frente à disposição, tá? Para qualquer coisa. Tenham todos um bom. Temos informações de segurança também num cartãozinho na poltrona na sua frente. Eu recomendo a leitura. E tenham todos um bom voo. Qualquer coisa, você chama. Bom? Emergency, power lever, propeller, full power, full condition, cut off, shoot off, check-in, cabin hitch, check-in, vehicle, on, externa, off, guarded, avionics, off, full boost, ciclo, beleza, sem fluxo, propeller area, start procedure. Start recharge, finish on, beleza, 12 sem fluxo. Fuel flow, 9140. Show. Pequeno para 9 passageiros e tem um teto baixo, ou seja, para andar tem que ser abaixado. O espaço entre os bancos também é bem estreito, né? Enfim, é um avião para operações extremas, mas é bem, diria, confortável para sua operação, né? Não chacoalha,
é muito bacana. Aqui atrás tem um espaço que seria para carga, né? Estilo Kombi, passageiro mais cargas. Passageiros 2 e 1. É aproximadamente 1h15 de voo de Marília até Campinas. Voo tranquilo, mais uma vez, né? A experiência noturna, diurna, já tínhamos visto aqui no canal. Muito bacana esta opção da Azul Conecta. Assim como foi naquele vídeo do voo da ida para Marília, né? O voo da volta também, a gente tem o Caravan, que é um avião extremamente regional, do lado do Antonov, que é o segundo maior cargueiro do mundo. Apoio 63 iniciado.
63 MTO. Sim.